tema vai dedicado ao pessoal aí do Chardonnay Marabuim. Os amigos do Chardonnay Marabuim, lá uma musiquinha para vocês e para os grupos todos que passaram aqui esta noite. Beijinho, abraços. Ai, ai, Maria, eu segui a tua padaria. Ai, ai, Maria, eu segui a tua padaria. Não tens talvez como eu, seja quanto seja minha. Não tens talvez como eu, seja quanto seja minha. Não sou veículos, a caminhada, um dado.
falou.